acordo com os dados das contas monetárias, em janeiro de 2020, o estoque de crédito concedido ao setor privado fixou-se em 4.239 milhões de kwanzas, um aumento de 17% face a janeiro de 2019. Deste total, cerca de 3.537 milhões de kwanzas foram para empresas, mais 16%, e os restantes 701 mil milhões de kwanzas foram concedidos aos particulares, mais 20%. As reservas internacionais brutas situaram-se em 16,9 mil milhões de dólares em janeiro deste ano, o que representa um aumento de 1% face a janeiro do ano anterior. Entre as componentes das RIP que contribuíram para este desempenho estão os aumentos em cerca de 3% da conta do BNA, 12,1 mil milhões de dólares, e de 26% das reservas obrigatórias, 1.054 milhões de dólares. Os dados preliminares das contas monetárias do BNA indicam que a base monetária restrita em moeda nacional, instrumento operacional de política monetária do BNA, situou-se nos 1.441 milhões de kwanzas, representando um aumento de 17% em relação a janeiro de 2019. A taxa de câmbio média de kwanza registou uma baixa, situando-se nos 492,990 para o dólar e nos 532,158 para o euro. As cotações do preço do petróleo perderam terreno ontem nos principais mercados internacionais devido aos receios em torno do coronavírus. O Brent fechou em queda, com os preços a desvalorizarem 2,40% para 54,95 dólares. Os compromissos financeiros do Banco Mundial para com Moçambique atingiram 700 milhões de dólares em 2019. Trata-se do maior valor recebido pelo país desde 2016. Os fundos desembolsados no ano passado foram superiores aos contabilizados em 2018, 530 milhões de dólares. As principais bolsas europeias desvalorizaram, prolongando para 4 dias consecutivos a série de perdas. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.